Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. O vídeo de hoje é mais um vídeo daqueles vídeos clássicos de origem dos personagens do universo de Karate Kid. Nós já fizemos um vídeo falando sobre a história do Miyagi, fizemos um vídeo contando a história do Creasy, fizemos também um vídeo contando a história de Johnny Lawrence. E agora o vídeo é sobre o nosso Karate Kid, a história de origem do nosso Daniel LaRusso. Vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Daniel LaRusso nasceu em Nova Jersey no dia 18 de dezembro de 1966. Ele é filho de David LaRusso e Lucille LaRusso. Ele passou a maior parte da sua infância na cidade de Newark, em New Jersey. Pelo que é mencionado nos filmes, o Daniel sempre teve muito carinho dos pais. Ele era sempre uma criança muito feliz. Mas algo iria mudar a sua forma de encarar o mundo e lhe colocar um grande e pesado fardo de responsabilidades. Seu pai, David LaRusso, descobriu que estava com uma doença grave e logo estaria em estado terminal. Diante da inevitável situação, David LaRusso passou a dedicar seus últimos dias para proporcionar momentos felizes para sua família. E um desses últimos momentos, Daniel foi para Coney Island e teve um dos dias mais felizes da sua infância, onde junto com seu pai eles passaram a brincar no parque da cidade e o seu pai já estava muito doente, muito debilitado, e os dias ruins já estavam por vir. David LaRusso se foi quando Daniel tinha apenas 8 anos de idade. Sem o pai e com a mãe tendo que se desdobrar para sustentar o filho, Daniel encontrou num abrigo uma válvula de escape em uma associação voltada para jovens de baixa renda, onde ele participava de atividades recreativas e fazia cursos. Foi nessa espécie de ONG que o Daniel teve seus primeiros contatos com o karatê. Ainda em Newark, Daniel conheceu a sua primeira paixão, uma jovem chamada Judy, uma menina do seu bairro, mas durante a sua juventude Daniel infelizmente nunca teve muita sorte no amor. Foi em 1984 quando a sua mãe Lucille conseguiu um emprego numa empresa de tecnologia, fazendo com que ela e Daniel se mudassem para a Califórnia. E isso o deixou bastante deprimido, pois ele não queria mudar de cidade e sentia que estava perdendo os amigos e os laços que restaram que o conectava com as memórias afetivas juntamente com seu pai. Mas tudo muda na vida de Daniel logo quando ele chega na casa nova. Após fazer amizade e ser convidado para uma festa, sua mãe pede para ele encontrar um senhor que consertava coisas pelo bairro, pois a torneira da casa estava com problemas. E é nesse momento que temos o primeiro encontro de Daniel LaRusso com o senhor Ranzinza, que fazia reparos domésticos. Este senhor oriental chamava-se senhor Miyagi. Daniel vai para a festa que fora convidado e lá conhece Ali Mills. Ele se apaixona imediatamente pela garota. Enquanto flertava e ensinava Ali a fazer embaixadinhas, Daniel é surpreendido pelo ex-namorado da garota, que estava de bicicleta com seu grupo de amigos. Esse cara se chama Johnny Lawrence, atual campeão de karatê de All Valley. As coisas esquentaram quando Johnny vai conversar com Ali e Johnny quebra o rádio portátil da garota. Daniel tenta interferir e é agredido por Johnny. Daniel mostra que tem coragem, levanta e atinge Johnny com um soco no nariz, que faz o campeão sangrar. Mas ele contra-ataca e deixa Daniel no chão com a boca cheia de areia. A partir desse momento, Johnny e seus amigos passam a perseguir Daniel para cometer agressões e humilhações constantes. Mesmo assim, Daniel continua a ver Ali na escola e reage sempre às provocações de forma muito divertida. Só que as coisas pioram quando na festa de Halloween, fantasiados de esqueletos, o grupo de Johnny persegue Daniel e de forma covarde espancam Daniel até ele ficar desacordado. É nessa cena que o Sr. Miyagi entra em ação e derrota o grupo liderado por Johnny Lawrence. Tempos depois, Miyagi e Daniel vão até o dojo Cobra Kai e Miyagi pede para que parem de perseguir Daniel, mas o Chris rejeita o pedido e desafia Miyagi, que decide treinar Daniel para lutar no torneio de All Valley. E eles começam a ter uma relação muito próxima e Daniel passa a ver em Miyagi uma figura paterna. Daniel vence Johnny Lawrence em uma luta emocionante e se torna o campeão de All Valley.
Depois disso, nós temos os eventos dos próximos filmes. E após ganhar pela segunda vez o torneio, Daniel, sem dinheiro para a faculdade, se dedicou à loja de bonsai juntamente com seu mestre e amigo, Sr. Miyagi. Uma relação de pai e filho, a qual chegaram a morar juntos durante todo o período que a sua mãe havia voltado para Nova Jersey para cuidar do seu tio Louie. No início dos anos 90, Daniel finalmente foi à faculdade e conseguiu um emprego numa loja de carros usados, onde foi instruído a vender carros a qualquer custo. Sr. Miyagi disse que ele deveria seguir seu coração e ser honesto, então aprendendo a ouvir os seus clientes e sempre a ser prestativo, Daniel se destacou, se tornando um excelente vendedor. Nesse período, Daniel conheceu Amanda e eles logo se casaram. Até 2002, Amanda já estava grávida e ele fez a jogada mais arriscada da sua vida, abrindo a primeira concessionária Larusso Auto, o que acarretou num enorme sucesso de vendas. No verão do mesmo ano, Daniel teve uma das maiores felicidades da sua vida, o nascimento da sua filha Samantha, a qual se tornou seu maior porto seguro. Ainda na infância, Daniel treinou a filha nos ensinamentos do Miyagi-Do. Daniel também tentou ensinar a esposa Amanda, porém, ao invés do treinamento, o resultado foi a segunda gravidez de Amanda. Ele teve o seu filho mais novo, Anthony. No auge do seu sucesso profissional, Daniel teve uma outra grande perda na sua vida. O seu grande mestre, amigo e figura paterna, Sr. Miyagi, o deixou em 2011. Daniel mais uma vez ficou sem seu ponto de equilíbrio, e esse desequilíbrio passou despercebido por anos, até que um dia ele descobre que o dojo Cobra Kai foi reaberto, trazendo de volta todos os fantasmas do seu passado. E é assim que encontramos Daniel Larusso 34 anos depois, um empresário bem sucedido que, após encontrar seu principal rival, precisará encontrar o equilíbrio sem seu principal mentor para lidar com seu passado que voltou à tona, ameaçando tudo que ele conquistou. E esse é o resumo da biografia de Daniel Larusso, baseado em todas as pesquisas que nós fizemos aqui. Eu agradeço demais meu amigo Charlie Borba por fazer esse excelente roteiro para mais um vídeo histórico aqui de biografias de personagens de Karate Kid. Se você gostou desse vídeo, deixe aqui nos comentários qual outro personagem que merece um vídeo histórico sobre a sua biografia ou a sua história. Deixe aqui nos comentários. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e até a próxima, pessoal.